Nem toda partida marca o ponto final de um campeonato ou é decisiva como um mata-mata. Mas toda partida tem sua importância dentro de um certame. E muitas vezes também tem coisas inesperadas e divertidas. Acho que o mínimo que o torcedor espera hoje é ver um bom jogo, com muita ação e muitas oportunidades criadas. É o que a gente espera também. Um elegante tom de azul se estende por todo o Ibrox, estádio onde o Rangers manda os seus jogos. Para você que chegou agora, a partida já começou, hein? Mauro, quem você acha que pode fazer a diferença na partida de hoje? O pai do Haaland era um bom zagueiro. Mas mesmo se fosse ótimo, se fosse excelente, certamente não ia conseguir parar o filho dele. Porque é uma das maiores vocações de gol, não só desse século, mas de todos os tempos. Nível de gols dele, nível de futebol, de aproveitamento dele, é um absurdo. O Haaland não vai querer passar em branco, né? Abriu ali pela direita. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Quem é acionado é Haaland. Passou pela defesa, tem tudo para finalizar. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetivo. Vem a batida! Fez tudo certinho, só faltou o gol. Palmas para ele pelo esforço, mas o mais importante ele acabou não fazendo e por isso essa decepção geral no banco. Lá vem a batida! Defendeu! Goleiro bom é assim, na hora que é mais preciso ele consegue ser ainda mais preciso. Pode sair o contra-ataque. Agora a maré virou. Fez o passe. Havertz. Olha que cruzamento caprichado. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Meteu a bola pra frente. E eles ligaram o contra-ataque. Ele tentou fazer tudo sozinho. Acabou perdendo a bola. Subiu a bandeira. Impedimento assinalado. Arriscou o lançamento longo. Pra ninguém, pra ninguém. Belo passe. Mahrez. Malinovski. A posição é boa. Rafael Leão. Olha lá. Gol! Porto na frente. Baita finalização, bateu na bola com toda a categoria, uma precisão impecável. Que golaço, isso é que é chute colocado. O cara sabia exatamente onde estava e onde tinha que colocar a bola. Lance para aplaudir de pé. Está aberto o placar. Vamos ver como eles vão reagir depois de ter marcado o gol. Assim é fácil ser comentarista, vamos ver lá dentro como é que eles fazem. Meteu um bico nela, lá pra frente.
O time conseguiu o contra-ataque. Ele tem espaço para a jogada. E é escanteio. Ganhou por cima de cabeça. O adversário nem teve tempo de assimilar o gol e já levou outro. O Rafael Leão foi oportunista e aproveitou a bola largada pelo goleiro. Ele foi oportunista, mas a defesa vai ter muita coisa para explicar também. O time fica em uma posição muito mais tranquila com dois gols de vantagem. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer para você, né? Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Diego Jota. Lá vem o tiro. O chute. Que defesa. Não é que ele tenha finalizado mal, mas é que o goleiro é que foi muito bem. E eles tentam sair com a bola. É sempre uma situação perigosa. Abriu o jogo na frente. Boa abertura na ponta. Rafael Leão. Lá vem a batida. Gol! Mais um. Que goleada. Opa, que beleza. Um gol atrás do outro. Que golaço! Muita categoria! Vai rolar mais uma vez a bola. Placar de 3 a 0. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha... Opa! Pênalti! Marcou o juizão! Tudo que o time menos precisava era um pênalti pro adversário. A chance de marcar é boa. Goleiro preocupado na cobrança do pênalti. Gol! O time desconta na cobrança de pênalti. Cobrou bem para colocar o time em vantagem. O pênalti foi muito bem batido. Parece até que o goleiro se adiantou um pouquinho, mas nem assim deu para pegar. O Rangers conseguiu esse gol. Vamos ver. Tem que correr muito, mas ainda dá. Imagina só se ele fura essa bola. Recebeu a bola sem marcação. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Bola para o Malinovski. Rafael Leão. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Defendeu o goleiro. Ele mandou bem pro gol. A questão... Não há tempo para mais nada. Terminada a primeira etapa. Impressionante, Milton. O ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira. Grava aí. Que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. Foi um belo primeiro tempo, sem dúvida nenhuma. 3 a 1. Bola em jogo para o segundo tempo. Abriu o jogo pela esquerda. A bola da vez. Saltou e tocou de cabeça. E é gol! Agora são 3 gols de vantagem para liquidar a fatura. O time contou com desvio providencial para marcar. Que sorte!
The goal scorer for Porto after 46 minutes is number 9, Erling Haaland. Recomeça a partida com 3 gols de diferença. Thiago. Havertz. O Rafael Leão. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Quem é acionado é Haaland. Para mim foi falta, o juiz também achou, está marcada. Muito embaixo da bola, ela subiu demais. Um craque precisa de um chute em 1 milhão para acertar essa. Ele, ainda mais do que isso. Mandou uma bola enfiada. Partiram da defesa para o ataque. Fez o lançamento para frente. O Rafael Leão. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Bola enfiada pelo meio da defesa. Se movimentou bem demais. A posição é boa. Vai marcar. Ele vai continuar tendo problemas se continuar jogando só de costas para o gol. A defesa não está deixando o cara dominar e girar para finalizar. Mahrez. The attendance for this match was 50,913. Opa, que beleza. A defesa foi muito bem, não deu espaço para ele correr nem para virar pro gol. Metida de bola ali pro companheiro. O Porto vai fazendo uma boa costura de passes. Rafael Leão. Enganou a defesa. O Konaté roubou a bola na hora certa. João Félix. Vai tentar entrar na área. Bateu! O Barrios. E o time parte em contra-ataque. Rafael Leão. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Mahrez. Mandou a bola direto para o ataque. Boa bola. Ele tem espaço para a batida. Gol! O jogo está definido, mas eles não querem saber de se poupar. Ainda tem mais. E que passe! Deixou o companheiro pronto para finalizar. Muito inteligente. Quando você tem um cara que consegue meter uma bola dessas, a defesa fica batida. We'll be right back.